Alguém gosta de festa junina? Eu adoro. Levanta a mão aí também se você gosta. E me diz uma coisa. Você sabe por que as pessoas costumam fazer uma fogueira na festa junina? Não sabe? Então fica comigo até o final desse vídeo, porque hoje eu vou te contar a lenda da fogueira de São João. Mas antes, eu vou cantar uma música que a minha mãe começava a cantar quando a festa junina se aproximava. E ela cantava para mim quando eu era pequenina. São João drão tem uma gaita e quando toca bate nela. Todos os anjos tocam gaita e tocam bandranda aqui na terra. Lá no centro da avenida tem xarope escorregoso. Ela agarrou-se, trouxe meu vestido e deu uma pré-grega e se rasgou-se. São João, dararão. São João, dararão, dararão. Reza a lenda que Maria e Isabel eram primas e também muito amigas. E as duas estavam esperando um bebezinho. Isabel ia ganhar o seu bebê primeiro. E Maria fez um pedido a Isabel. Querida prima Isabel, você precisa me dar um sinal no dia em que o seu bebê nascer. E Isabel concordou. Claro, querida prima Maria, eu farei uma fogueira bem grande aos pés de uma montanha que fica aqui próximo da minha casa. Subirei até o alto da montanha, colocarei um mastro e uma bandeira. E lá da sua casa, você quando ver uma fumaceira, logo vai perceber que o meu bebê nasceu. E aí, prima, você vem rápido me visitar para conhecer o bebê. Combinado assim, assim foi feito. Maria, todos os dias, ia para a sua janela e olhava na direção da montanha que a sua prima Isabel havia informado. Mas o tempo passava devagar, até que um dia Maria estava lá, distraída, olhando pela janela, quando começou a ver uma fumaceira, mas era tanta fumaça que ela até ergueu-se um pouco e avistou uma fogueira e logo percebeu que só podia ser o aviso de Isabel que havia ganho um bebê. Maria então arrumou-se toda e foi em direção à casa da sua prima. E quando ela chegou, ela viu nos braços de Isabel um menino que recebeu o nome de João Batista. Muito tempo depois, João Batista foi quem batizou o menino Jesus. Sim, o filho de Maria. João Batista nasceu no dia 24 de junho. E é por isso que até hoje, para homenagear o aniversariante, as pessoas fazem uma festa linda, com fogueira, com comida, bebidas, também bandeirinhas, dança, música e, é claro, não pode faltar alegria. Então, você já sabe, se gostou dessa história, conte e reconte. Até a próxima!